Cara, vocês acham que a atitude da Kay está sendo exacerbada demais? Porque eu tô vendo que ela tá literalmente querendo fazer de tudo que puder para difamar o MC Guimê na casa, velho. Inclusive no quarto dela, cara. Não sei se isso vai ter fruto, pra ser bem sincero. Acho que jogo de difamação pode pegar até na primeira semana na casa. Mas depois que, caso ele eventualmente encare um paredão e volte, a galera se volta contra a quem era o tal antagonista da situação. Enfim, se inscrevam no canal, ative o sininho, deixa o like. Vamos ver essa resenha aqui que a Kay Alves tá mandando lá no quarto do fundo do mar. Cara, eu disse, 2 semanas de líder pro Gustavo não iria cair bem. A soberba precede a queda. A queda chegou e a soberba já passou. Olha lá. É homem de me peitar, amiga. O Fredinho falou pra você? Eita, não é homem de me peitar. Por que ele não vem? Anota essa palavra, vai ficar no título. O problema dele é comigo, não é com o cowboy. Mas ele tem que afetar alguém que esteja próximo de mim, que é o cowboy. Sim. O BO dele é comigo desde aquele dia que a gente tava em casa. Vou comer rapidinho. Ele me pegou lá na festa, lembra? Eita. Falou? Lembro. E eu não dei moral. Que você expôs ele depois, né? Exatamente. O BO dele é comigo. Ele ainda falou pra eu não falar pro grupo. Exato. Não fala pro grupo. Entendi, entendi. Cara, que recado a casa vai ficar, velho, se o cowboy sair, meu? Ah, até molhar o bico, que esse aí foi pesado, hein? Ele não é homem de ir em mim. Será? Eu não vou ter fé, não, Kay Alves. Eu acho que o MC Guimê só tá arrancando ali, né? Algumas plantinhas em volta de você. Tá podando umas árvores. Daqui a pouco ele pega na fonte, pega na raiz. E aí eu quero ver. Porque se fosse você, minha querida, que tivesse encarado um paredão, a Kay Alves perdeu 200 mil seguidores nos últimos 2 dias no seu Instagram. Então, se eu fosse ela, ficava, ó, esperto, porque foi literalmente o terceiro maior canal de relevância do YouTube, que é a gente tá sendo o terceiro maior canal do YouTube, que saiu, pegou assim, ó, foi todo mundo, pum, em 48 horas, cara. Isso que eu construí esse canal em 3 anos. A gente pegou 200 mil inscritos em 3 anos. Ela perdeu 200 mil seguidores em 2 dias, meus queridos. Tá feia a situação pra quê? Eu acho que ela tem que dar mais uma acalmada, velho. Tá mostrando muitas garras e a galera tá falando, opa, não era essa Kay Alves que eu queria assistir. Tamo junto e é nóis.